Os pets são uma das peças fundamentais pra gente dentro da gameplay do Ragnarok Origin e muito em breve a gente vai estar recebendo um novo pet para nossa coleção que é a coelha Wan E pensando nisso eu vou entrar esse vídeo aqui para esclarecer para vocês se vale a pena ou não você investir os seus recursos atrás dela. Então, no dia 31 de março, a gente vai estar tá recebendo aqui nessa abinha de invocação dos pets um novo banner trazendo pra gente três novos pets. O principal deles é a Coelha Juan Juan, que é a pet de raridade S. E juntamente com ela, a gente vai ter outros dois novos pets que são de raridade A. A gente já vai falar sobre todos eles. Podem ficar tranquilos, beleza? Mas como é que vai funcionar este banner da Juan Juan? Basicamente, para você garantir um patch de classe S, você vai ter que dar 120 tiros, assim como no banner que a gente já tem aqui dentro do jogo. Mas, claro, você pode pegar no meio do caminho você pode dar sei lá, 30, 40, 50 tiros e acabar pegando um patch de classe S. Só que tem, porém. Quando você pegar um pet de classe S, existem 60% de chance de ser a Juan Juan e 40% de chance de ser algum outro pet de classe S. Então, sim, mesmo que você chegue no pitch, existe a possibilidade de quando brilhar não ser a Juan Juan, ou até quando você pegar ela antes aí no meio do caminho, existe a chance de não ser ela. Beleza? Só que, conforme você vai tirando no banner, você vai ganhando moedinhas também, que não é essa moedinha aqui, é uma moedinha diferente, tá? E com 120 dessa moedinha, você pode comprar uma cópia da Juan Juan. Aí depois, se você quiser comprar outra, você vai precisar de 240 dessa moeda. E assim sempre vai aumentando mais 120 para você comprar uma cópia a mais do pet, beleza? Então isso é muito importante, porque eu tenho certeza que muita gente vai ir de boca nesse banner e com certeza vai acabar ficando meio frustrado se acabar brilhando e não vindo a Juan Juan. Então tenha em mente que o pitch é 120 e você tem 60% de chance de quando vir um patch de classe S que seja a Juan, Juan, E 40% de chance de ser qualquer outro patch de raridade S, exceto o Senhor do Fogo, porque o Senhor do Fogo só dá pra pegar por, por fragmento, tá? Então eu digo dos 4 patch S padrão que a gente tem no jogo, tá? Só que tem, um, porém, a gente vai utilizar um outro tipo de ticket para poder sumorar, tá? Então, não adianta você guardar esse ticket dourado aqui, porque não vai adiantar. Você vai ter que utilizar um novo tipo de ticket, infelizmente. Então, aqui a gente tem o Killing e o Pichu, que vão ser os dois novos pets de raridade A que vão estar no banner da rua Juan E Juan. Eu já adianto para vocês que o Quilin ele pode ser interessante porque basicamente a habilidade dele não é nada muito extravagante, né? Nada muito meu Deus que absurdo. Mas ele pode ser um bom causador de dano. Mas daqui a gente vai ter que ver na prática porque aqui a gente consegue ver o que a habilidade faz, mas realmente a gente precisa ter uma base de quanto dano ele está causando dentro do campo. Então não dá para gente dizer se ele vai ser bom ou se ele vai ser ruim. O meu palpite é que ele vai ser ruim, porque, sinceramente, ele é só um pet que dá dano vendo as habilidades dele aqui. Então, né sabe, ele é meio esquipável, a gente não precisa tanto dele assim. Já o Pichil, a história fica um pouco diferente, porque ele é um peixe bem interessante para quem vai jogar de tanque, tá? Porque o Pichil gosta de uma moeda de ouro gigante que tem 50% do PV máximo dele. A moeda de ouro provoca três inimigos aleatórios em um raio de 8 metros por 4 segundos. Então a gente pode dizer que ele é tipo um senhor da terra meio que nerfado. Acho que dá para colocar desse jeito, tá ligado? Ele pode ser um peixe interessante para quem vai jogar de tanque. Se ele vai ser bom, eu acredito que sim, Sinceramente não, porque a gente já tem outros pets que são úteis também, como o próprio Senhor da Terra, que acredito que muitas pessoas têm, então, assim, não é nada muito espetacular. A gente tem também o Filho da Terra, que é um excelente pet tanque, e a gente tem também o Bulldog Vulcânico, que também é outro excelente pet tanque. Então, pra ser bem sincero, eu não acredito que ele vá ter muito espaço pra gente poder utilizar, tanto o Kirin quanto o Pichiu. Já quando a gente fala da nossa querida Juan Juan, a história já muda. Então, primeiro vamos começar com as aparências da rua Juan, Juan. Essa daqui é ela, no grau zero. Quando a gente chega no grau 3, ela muda um pouquinho e vira uma coelhinha toda feia, toda esquisitinha. Quando a gente coloca ela no grau 8, ela já fica um pouco mais parecida com uma humana. E eu particularmente gosto mais desse visualzinho aqui do que o visual dela do décimo grau. Mas, tipo assim, eu já adianto para vocês que a grande maioria não vai passar do terceiro grau tá ligado porque cara é muito caro a gente tem um pet full topado e provavelmente vão ter poucas pessoas com ela no máximo então você não precisa ficar muito triste não porque essa pet aqui ela é muito mas muito forte independente do grau que ela tiver claro e obviamente com quanto mais grau ela tiver mais forte ela vai ser mas obviamente a gente não pode sonhar em ter uma pet de décimo grau eu não vou chegar aqui muito para vocês e foi lá que todo mundo vai pegar ela em décimo grau porque não vai Tá ligado? No máximo a gente vai ter ela zero grau ou terceiro grau. Porque nós somos mero plebeus aí e a gente não tem aí 20 mil, 30 mil, 40 mil real para investir nessa porcaria desse pet aqui, tá ligado? Então, por mais que ela seja bonitinha, toda fofinha aqui no décimo grau, a gente vai ficar parado provavelmente no terceiro ou no zero. E é isso aí, tá ligado? Sou realista. Mas não fica triste não, porque ela continua sendo uma pet muito boa. Vamos falar um pouquinho sobre o que, que ela faz. Então vamos lá, a habilidade da Ruuanuan Juan vai fazer com que ela gere um escudo tanto para ela quanto para você, jogador, player dono do pet, que vai durar por 10 segundos. E o escudo absorve dano equivalente a 900% do ataque mágico da Ruuanuan Juan, mais 40% da sua vida máxima. Então é um escudo que naturalmente vai ser muito forte porque as porcentagens dele são absurdas. Então eu já te adianto que a Ruuanuan Juan vai ser uma pet que vai brilhar demais no PVP. No PvE ela também vai ser muito útil, afinal de contas tem muito muito mob hoje em dia, que é muito forte, acaba dando muito dano na gente. Então, isso daqui vai ser meio que, entre aspas, uma solução para você, sacou? Então, ela é uma pet que vai ser útil para todo mundo, mas principalmente para você que gosta de um PVPzinho. E aqui eles deixaram uma descrição que fica um tanto quanto esquisita. Que eles dizem aqui, ó. Quando recebe dano que quebraria o escudo, aumenta temporariamente o valor de absorção equivalente a 500% do valor máximo do escudo. E zera o valor do escudo. Só que aqui eles não deixam explicado se o escudo vai ficar ali e absorver mais 500%. Ou se você aumenta a sua absorção em mais 500%. Enfim, o que acontece é que eles não descrevem muito bem isso daqui, o que acontece, tá ligado? Mas saiba aí que tem mais um efeito extra relacionado à absorção. Distorção de dano equivalente a 500% do valor máximo que o escudo tinha. Então, eu não sei como explicar isso para vocês de uma melhor maneira, afinal de contas, nem eles sabem explicar aqui, como você pode ver por esse texto. E aqui no terceiro grau é onde tá o charmezinho da Juan Juan. Porque basicamente, quando você ativar escudo, você vai converter 30% do ataque mágico dela para você, como dano físico/mágico barra mais 5%, e ataque físico barra ataque mágico mais 30% por 24 segundos. Então, além dela te dar um shield gigantesco, ela também vai bufar o seu dano. Então, isso aqui é um absurdo. No quinto grau, você vai melhorar mais ainda a absorção do shield. Além disso, quando o escudo quebrar, você vai ganhar 60% de redução de dano por 10 segundos. O oitavo grau é bem mais ou menos, porque basicamente quando o escudo acabar ou quebrar, você vai ganhar aqui mais 30% de velocidade de movimento, tanto pro pet quanto para você. Então, é, é, é legal, mas assim, acho que de todos os graus aqui é o mais dispensável. O décimo grau vai simplesmente aumentar a absorção do escudo para 3000% do ataque mágico da rua Juan, Juan. É assim. Ah, os caras perderam um pouco a linha aqui, né? Mas seguimos aí. E além disso, quando o escudo estiver ativo, você vai converter a sua armadura para elemento sagrado. O que pode ser bom e também ruim em algumas situações, vai depender do contexto. É bom porque no PVP, por exemplo, não tem como baterem com, com dano que bate em sagrado. Porque acho que não existe conversor de arma nem flecha que bate em sagrado. Então, isso é bom até certo ponto. Mas ainda assim. Sabe? Não faz muito sentido. Não tem muita necessidade. E, além disso, aquela redução de dano que você tinha, que era 60% por 2 segundos, passa a ser 95% por 3 segundos. Então, tipo assim, roubado. É, a gente vai conseguir utilizar isso? Não vai, porque a gente é meros mortais, como eu já falei, e a gente não vai hipotecar a casa para poder colocar aqui dentro do jogo. Então, a gente vai se contentar com ela aqui no grau zero, e no máximo ali, talvez um grau 3, se você for. Uma pessoa que gasta uma graninha boa aí no jogo, tá ligado? Mas no geral, essa pet aqui vale a pena ou não? Eu devo achar nela? Devo pegar? Então, vai depender do seu bolso, né? Porque você vai ter que comprar os tiros de banda diferente para você poder summonar nela. E em relação a valer a pena, sim, ela vale muito. E muito, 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 muito mesmo. É tipo, uma das melhores, se não a melhor pet que a gente tem no jogo. Então ela é uma personagem. Personagem não, não é um pet. Vamos colocar entre algumas aspas indispensável. Você não vai, meu Deus do céu, desviver a sua conta porque você deixou de pegar essa pet, mas saiba que ela é uma pet de edição limitada e ela não vai entrar pro banner padrão. Então depois não vai ter como você pegar, a menos que você espere até a Páscoa do ano que vem. Isso se eles resolverem trazer lá de volta, né? Mas aí só Deus sabe, tá ligado? Então, realmente vai ficar a seu critério e, e quanto fundo for o seu bolso, tá ligado? Se o seu bolso for bem fundo, daí você pode pegar se não aí eu recomendo você talvez guardar ali para umas peninhas, umas coisas mais humildes né? porque pegar o um pet aqui se você não tiver muita sorte vai ser um pouco difícil mas se vale a pena com certeza vale muito a pena ela é uma peixe muito muito forte então, essa foi a review, acho que a gente pode colocar dessa maneira, a review da nova pet 1.1 que vai estar tá chegando pra gente no fim desse mês. Ela com certeza é uma pet que vale muito, muito a pena você pegar, mas como eu falei, vai depender do quão disposto você está a comprar os sumos pro banner dela. Lembrando que com 120 sumos você vai garantir ela pelo menos tier 0, o que não é ruim, tá ligado? Agora, se você quiser ela tier 3, tier. 5, 8, 10, você vai ter que desembolsar uma grana aí, porque é um bagulho meio fora da realidade, tá ligado? O tier 3 ali, se você der sorte, digamos que você dá 120 ali, pega uma no meio do caminho, daí você, tá ligado? Pega as moedas, pega uma ali, já tá com ela tier 1. Aí você precisa tirar mais algumas vezes ali. Se você for sortudo, talvez você consiga pegar o tier 3, mas é o que eu falei, dependendo do qual fundo for o seu bolso. Talvez seja mais interessante você pegar esses Nian e investir em alguma outra coisa. Pega ela C0, se for o caso, e aí investe em mais pena para você jogar o PVP, enfim, o que seja. Ou até pena de PVE. Porque, mano, não é um bagulho barato você pegar um pet tier 3, tá ligado? Eu tô atrás do meu samurai tier 3 aqui para poder macetar as pessoas do PVP. E já adianto que tá muito difícil. Então, assim, a experiência não tá legal. Eu já tive que dar 320 e ainda perdi um pit pra um senhor da terra. Então, não, não, não é muito legal a experiência de você ter que tentar. Correr atrás de um terceiro grau de um pet. Então fica realmente a seu critério. Eu particularmente recomendo demais se você puder pegar personagem, pet. Eu sempre tinha um personagem. Mas enfim, se você puder pegar o pet, recomendo demais, porque ela é muito, muito forte. Mas você esteja ciente, né? Você não vai aí vender o seu carro para pegar um bichinho fofinho no joguinho online. Você não vai vender a sua casa pra pegar o um bichinho fofinho no joguinho online, tá ligado? Gaste com moderação, com sabedoria, pelo amor de Deus. E gaste somente se você tiver a oportunidade de chegar no 120, porque. Menos de 120 não garante, não garante pet, tá ligado? Não te garante pet. Vai te garantir muita frustração, é isso que eu garanto. Então, não arrisca, beleza? Então, acho que é isso. O vídeo de hoje foi esse. Espero que ele tenha ajudado você a se decidir. E é isso, beleza? Um beijo no coração de cada um de vocês. Fiquem bem, até o próximo vídeo e fui.